Olá, amigos do meu canal no YouTube. Eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei uma multiplicação: 36 vezes 72. Quanto que dá? Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Para ficar sabendo sempre que a gente lançar um novo vídeo por aqui, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! A gente começa multiplicando 6 vezes 2. 6 vezes 2. Quanto que dá? 6 vezes 2 é igual a 12. 6 vezes 2 é igual a 12. Eu escrevo o 2 do 12 bem aqui e o 1 aqui em cima. Tá? Aí eu vou fazer agora 6 vezes 7. 6 vezes 7. 6 vezes 7 ó, é 42. Repare. Ó, 6 vezes 7 é 42. Aí, eu vou pegar esse 42 e vou adicionar a ele 1. Um. 42 mais 1 dá 43, que eu vou escrever aqui, ó, em seguida. Tá? Então, eu terminei com 6, vou trabalhar agora com o 3. 3 vezes 2, quanto que dá? 3 vezes 2, quanto que dá? 3 vezes 2 é igual a 6, professor. Ótimo! Eu vou escrever bem aqui, no pé da coluna do 3, bem aqui. Tá? Agora, eu vou trabalhar com 3 vezes 7. Tá? Quanto que é 3 vezes 7? 3 vezes 7, quanto que é? É 21. 3 vezes 7 é igual a 21. Professor, eu tenho que adicionar esse 1 aqui? Não, ele já foi usado. Então, eu vou apenas escrever 21 mesmo. Vou escrever o 1 aqui ó, e o 2 do seu lado. E agora, professor, o que Você vai fazer...

professor legal eu acho que consegui entender Ah então deixa aí um comentário com uma carinha sorrindo eu vou gostar de ver se você aprendeu mesmo e quiser continuar praticando eu sugiro que você multiplique 45 vezes 83 quanto que dá se você conseguir fazer deixe um comentário com a resposta eu vou gostar de ver a gente fica por aqui um abraço e até a próxima tchau!